passou batom? Já. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Chico. Abraço. Um abraço. Tanto tempo, Chico. Muito. Chico, você emagreci. Tá magrinho. Emagreci, Alexandrina. Nossa, tá fino. Não, eu também emagreci. Mas foi essa gripezinha, né? Foi essa gripe, foi. É. Foi. Ó, oh, acabou meu pai. Nossa, é mesmo, Alexandrina. Você tá vendo? Mas você tem que ficar com gripe mais vezes. Deus é pai, não. Credo, Rico. Não, é muito foi terrível, ruim. Né? É muito ruim ficar com gripe. Maria. Essas gripes, cada vez, ela vem de um jeito, do né? De um jeito, pega num lugar, mexe até com a moral da gente, não, a cabeça. Nossa, tudo. Daí eu fui lá no UPA, aí eu falei pra médica, eu disse, ele faz o teste. Se não fizer o teste, eu não vou sair daqui. E outra. O teste da Covid? É. E se eu tiver com Covid, eu vou direto pra casa, não vou pra vila. Não, mas peraí, não. Depende do estado, Alexandrina. Não, mas eu tava ótima. Eu não, não tava boa. É. Mas se eu tivesse ruim, eu voltava pra casa. Não, ele só ia internar se eu tivesse muito ruim, imagina. Digo, não, não vem não. Não. Não manda não, porque eu não vou. Quem manda na sua vida é você, né? Quem manda sou eu e quem... E eu já vou esperar o resultado lá dentro do carro. Se for ruim, você já sai correndo. De lá mesmo, ninguém me pega. Ô, foguinho aceso, oh, coisa boa lá. Foguinho aceso. Pra que essa água? Um cafezinho pra mim? Não, tem café. Se você quiser, tem. Já tomei hoje. Você já tomou café? Já tomei, muito obrigado. Não, é que eu coloquei aqui pra o fogo não ficar... Não ficar desocupado. Ah, sim, para o... É, para ele ter alguma pra ele ter alguma coisa para fazer, pra fazer, né? Eu não gosto de ver ninguém desocupado. Não, desocupado não. Mas e o Valdomiro, que fica o dia inteiro sem fazer nada? Não, mas ele não, ele não fica aqui sem fazer nada. Ele agora faz sim. O dia todo. O dia Deixa todo. Eu mostrar aqui. Vem aqui que vamos lá, vamos eu lá. Vou mostrar para você. O que ele andou fazendo? Olha que linda. A horta? A horta na telha. Ah, que bonita, é mesmo. Lá, a horta na telha. A horta na telha. É bom, né? Porque as costas já não estão aguentando baixar. As costas não estão aguentando baixar. Às vezes eu baixo e não levanto. Então melhor já... Vamos mostrar ela lá? Vamos lá. Já que nós cheguei cedo. Vamos. Comida é mais tarde. Eu falei... Não, e a comida... Eu só não posso cair aqui, né? O louco, gente. Não, mas aqui escorrega, escorrega, é? Tem chovido, né? Caiu, você segura. Olha, eu ando pela grama. Na grama não escorrega, né? Não, mas eu não vou garantir, não. Não vou garantir. Eu não vou arriscar. Não vou arriscar porque isso aqui é traçoeiro, ó. Ela é liso aqui, sabe? É liso igual a quiabo, isso aqui. Nossa, o alho, gente. O alho no carrinho. Que bonito. Isso aqui é alho mesmo? Alho, é. Que bonito. Ó. Valdomiro, bom dia. Bom dia. Agora nós ele podemos tá falar. Bom dia, não pode ficar muito minha mão. Tá inchada. A abelha mão. Picou? Não, não foi você não. Mas foi outro parente. Não, é que deu uma pancada com a chave. Nossa. Soltou um parafuso, escapou. Ah, caramba. Enchou isso aqui também. É, não tá muito diferente da outra, mas tá não, gordinha, não. Né? Aqui tá. Tá gordinha. Olha, aqui é alho e salsinha. Você plantou no dia certo, Alexandrina, o alho? Não. Eu plantei porque eu achei... O Valdomiro achou ali na rua o alho. Achou jogado um? Achou um pacote de alho jogado. Ah. Daí ele trouxe. Aí eu disse, Valdomiro, eu não vou fazer tempero com isso, não. É, porque não sabe onde passou, né? Aí vamos plantar. Aí plantei aqui, ó. Mas eu plantei a salsinha, só que é com a... Você plantou que terra? Que terra é essa? Porque tá bonito o alho. Essa terra... Essa terra foi uma terra que eu fui buscar lá no seu... É terra de vegetal. Terra vegetal? É. Mas assim, o cara produz mesmo terra vegetal, é isso? Não, essas árvores que eles cortam da prefeitura, essas podas. Entendi. Aí eles montou no lugar, ela vai apodrecendo, aí pega aquela... Sei. E aí vocês foram lá e cataram? Da árvore. A gente foi no seu Antônio. No seu Antônio. Aí o seu Antônio deu dois sacos. Aquela terra do seu Antônio é ouro. Mas é que veio de lá, da prefeitura. Veio de lá do negócio lá do lixão lá. As árvores vêm do lixão, né? Então, mas essa terra veio de lá. Daí ele me deu o ele dois tambores de terra. Deu os tambores de terra. E o que você fez com... Eu pus aqui, um pouco pus aqui, nas plantas. E outro na telha. E outro na telha. Olha o alface. Nossa, Alexandrina, tá igual de revista. Olha, Chico. Tá muito lindo. Olha a salsinha, Chico. Agora, então, agora dá pra vocês ter galinha então. De novo, né? Vamos.
Não vai pra... Não, não, mas é que as galinhas comem as bananeiras. Ah, não dá certo. Não dá, né? Certo. É certo. É. Então, isso aqui o que, que é? É cebola. Cebolinha. É cebolinha. É cebolinha. Agora que ela tá desenvolvendo, ela é muito atrasada. E, não, cebolinha é lenta é mesmo. É lenta, né? É, ah, não tem pra ver. Lenta. Eu já quis arrancar ela. Não, não arranca não. Não, agora eu não vou arrancar porque ela tá desenvolvendo. Eu nunca planto cebolinha assim. Eu pego então, quando vem do mercado é, e já planto aquela eu, outra. É, mas a gente deu uma de bobo, plantou é teimosa, essa daqui. Né? Mas não era essa daqui. Então, olha, aí eu fui lá no seu Antônio, porque eu queria comprar mais terra para pôr aqui. E ele tem? É, o moço vende para ele, arruma para ele. Só que o moço, acho que, achou que eu não ia pagar, não quis trazer aqui. Ah, é? Eu tô falando, viu, moço? Aí, moço, escuta aí. Aí você, ele combinou o que vinha trazer. E não trouxe nada. É, que ia ligar para trazer e não trouxe. Uh-huh. Um deu um preço, outro deu outro. Sabe, ah, assim? Ele cobra quanto é o saco? Ele não, eu não queria um saco, eu queria um caminhão para pôr na roça onde toda. Onde você vai colocar um caminhão Nossa, de terra eu aqui, queria na roça toda, Chico, eu quero pôr na roça toda. Mas eu ainda vou comprar, eu sou teimosa. Não, eu vou atrás e eu quero conseguir. Você vai comprar um caminhão de terra vegetal? Eu quero, para eu pôr aqui. Eles trazem aqui. Que legal. É, aqui tem uma chácara que ele trouxe o caminhão. Uhum. Mas o homem achou que eu não Acho ia... Acho que não foi com a sua cara, Alexandrina. É? Não, foi o Valdomiro que conversou com ele. Ah, então foi isso. É, entendeu? Se fosse você, acho que ele Mas eu ainda vou, eu sei onde que ele mora, eu vou atrás dele. É? Meu moço, você achou que eu não ia pagar? Mas não pagar? Vai com esse pau não, que é capaz de não, assustar. Não, eu não vou com ele. Mas você sabe assim, quando a raiva que a pessoa fica esperando uma coisa e eu não sei. Vem? Ah, eu fiquei muito puta, eu digo assim, nossa. Vai ver que o caminhãozinho dele quebrou, Alexandre. Que ele, no dia que a gente ligou, ele tava lá em São Francisco. É, ah, então ele tá vendendo pros ricos lá. É, com certeza, os pobres, só rico tem dinheiro, o pobre não é, tem. É, ele entrega pra São Francisco e paga o dobro. Pois é, moço, se eu não tivesse, eu ia pedir pro Chico, o Chico é rico. É porque dá o telefone dele que eu vou dar uma dura nele, Alexandre. Eu mostro meu cartão de crédito. Pois lá. Meu boleto bancário. Não, Chico, eu fiquei... Sabe assim quando você põe uma coisa na cabeça que eu fiquei apaixonada pela terra quando eu vi lá? Não, terra boa, é terra tudo de boa, bom. Terra boa, menino, é tudo de boa. E eu fiquei sonhando assim com aquela terra. Eu digo assim, gente, você já pensou aquela terra ali? Eu vou trabalhar, eu vou plantar, eu vou fazer um monte de coisa. Esperei você a Você pode terra. Até fornecer do bairro de tanta coisa que Não, vai acontecer eu aqui. Quero pôr aqui porque eu quero a roça bem pretinha que dela. Que legal. O alface já tá quase no ponto, hein? O alface já tá no ponto. Hoje de manhã eu falei assim, o Chico que vai comer esse alface primeiro. Eu como mesmo. Eu trouxe tomatinho da minha horta. Sério? Então a gente pode fazer o coentro como tá, Chico. O coentro tá lindo. Olha só o coentro. É a força da terra, Chico. É, nossa terra é boa mesmo. Essa terra viu? É muito boa. E agora eu tô pondo casca de batata. Jogando aqui a doidada casca de batata. Então vai nascer batata aí. Será? Casca de batata nasce batata. Ah, é? Nasce, se tiver olhinho, ele começa a brotar e nasce aí. Ah, mas eu acho que ele não tem olhinho, porque quando eu ponho assim, ah, eu já, é bem machucado eu pico já. Na tábua, ah, então não. Não fazer tanto volume aqui, sabe? Alexandrina, posso invejar a sua hora pro Nobis? Nossa, pode. Ave Maria. Olha lá. Vamos ver olha. Se amanhã ela amanhece murcha. É, se amanhecer murcha foi o Chico que matou o né? Quebrante, viu? Só a câmera do Chico. Olha lá, olha a couve. A já couve pensou tá aquela tudo couve bonito, com a, gente. Aquela couve com essa terra preta? Que ah, legal. Maria. Nossa, eu tô gostando de ver vocês dando olha força o, na horta, viu? Olha o outro pé de orapunobre. Ali outro também? É outro, é. Você é. Precisa me ensinar como que planta orapunobre, Alexandrina. Que a minha não vai pra frente. Por quê? Todo mundo fala, é só enfiar o negócio na terra. É, não, vai. Não é só enfiar. Fazer a mudinha pra também você não, passar, é, só, não é assim só não, enfiar. Mas a muda você tá tem... lá já. Então, você tem que lascar ela. Não é cortar com uma faca. Ah, é? Você pega ela assim e lasca. Ah. É. Se você corta com uma faca, não dá certo. Aí você pega assim, vai doer sua mão, mas você lasca. Vai doer minha mão, porque tem espinho também. É, porque tem espinho, é. Mas a maioria das plantas é assim, para pegar você não pode cortar. É lascado. Você tem que lascar. Então, mas faz 2 anos que ela tá naquele lugar, e ela faz assim, vuc. Não é falta de esterco? Vuc. Não é falta de esterco, não? Olha, eu coloco de tudo ali. Lixo da cozinha, esterco, ah, então terra é. Boa. É a sua mão que não é boa. Pode ser que ela... Ah, minha mão. Ela... Oi? É? Tem planta que não gosta muito de esterco. Não, mas a orapunobre gosta. Mas é, então, mas já falaram assim, ó, não pode botar muita água, tem que botar muita água, tem que botar muito adubo, não pode botar muito adubo. Aí... Eu sei que o orapunobre gosta de muita água.
certeza. Gosta? Gosto, gosto. Então, gosto. E tem gente que fala não pode muita água. Não, né? E assim, aqui na roça eu tenho num monte de lugar, lá onde tem outro pé. Nossa, você tem mais ainda. Eu tenho mais. É. E você come aeropronobis? Eu como, não? Eu como. É. Como, faço chá também. Faz chá? Faço chá. E como ela com comida crua, todo jeito eu como ela. Todo salada, jeito. Todo jeito eu como ela. Folhas novas, a, né? Até as veias mesmo, eu faço suco. Ah, mas as veias você faz suco, eu é? Eu faço suco, porque as novas, elas são gostosas de mastigar, são, né? São, são. Tem olha, uma gosminha, não tem? Esse daqui a gente cortou pra ele ficar assim, redondinho. Nossa, mas tá muito bonito. Ô, Alê, você já viu das frutas dela? Já. Já comeu? Eu já, já. É gostosa? É gostosa. E eu já pus até, tem uma florzinha que é um cheiro, essa daqui. Ah, a florzinha dela. É a flor amarela, essa daqui. Aham. Uh-huh. Ô, Valdomiro, fica você do lado da Alexandrina, que ela tá tão bonita assim. Oi? Não, vai sim, porque eu quero fazer a capa do vídeo já. Mas eu sou bonita. Nossa, ele tá parecendo velho, gente. A capa do nosso disco? Não, mas você tem que a carinha ficar coladinha. Não, é a capa do nosso disco? É o disco. Vai entrar onde? A Lei Vavá. Aí, pronto. Ô, Chico, você falou que ele tá com a cara de velho? Não, ele tá andando tudo torto. Não, é que eu tô com medo aqui, que diz que tá mole. Bom, eu não tava entendendo. Um aqui, que o pé tá cheio de barco. Não, e a mão, olha a mão dele, tá aí. Você aqui dos três é o mais novo, eu não tava entendendo. Hoje eu tô de mão gorda hoje. É. E a barriga? Tem mão boba. Eu nem barriga tô mão tendo. Gorda. Mão gorda. Mão branca. Eu tô light. Tá mesmo, viu? Tá. Só tem barriga. Olha, mas o que mais tem na horta? Mostra lá. Na horta? É. Tem... Ah, tem couve ali. Tem couve. É, couve você falou, mas eu quero filmar. Tem a... Não, mas tem as coisas antigas. Não, tem as coisas antigas aqui, porque eu quero tirar essa horta daqui também. Ó. Ah, não quer mais ela aí? Não, eu não quero mais ela baixinha assim, não. Ah, eu ali, quero olha, fazer um coentro. Assim, ó. Tem coentro, olha lá, o coentro, é mirliça, o... Jurubeba. Jurubeba. Tem aqui aquela uma que é a... Aqui tem muita coisa ainda. Esqueço o nome. Babosa. Tem a babosa. Trançagem. Erva doce. Então, eu acho que aqui você podia deixar uma selva e as plantas vão deixar saindo. Vai um pouco. Ficando aqui, vai saindo. E ali que eu vou plantar cebola. Ali tinha alho, daí eu A cebolinha, você tá falando? Cebolinha de folha. De folha, né? É. E aqui tem muito. Aqui tem. Ah, tem aquelas coisas ali, tem a lágrima de Cristo, né? Não, é. Não é lágrima de Cristo que você chama? Não, capuchinha. É capuchinha. Ah, você que falou de lágrima. É capuchinha de Cristo. E eu chamo de chaga. Ah, chaga? É. Chaga. Não é lágrima, não, chaga. Fica tá inventando. E aqui tem maracujá, um pé de maracujá. Maracujá. É. Gostoso ali. Aqui, ó. Ah, e agora eu tô gostando que vocês estão deixando as plantas crescer, viu? Não, a gente tá cuidando dela. Tem cajueiro aqui. É, o cajueiro. Tem cajueiro que não vai pra frente. É, mas aqui não é o clima dele, né, Lê? Não, não é. Também não é o do... Eu plantei ali, ó, que eu comprei. O que é aquilo? Olha como tá deslizando isso aqui, ó. Aquilo tem alguma... Isso aqui eu plantei, que eu fui lá longe comprar. O que é isso, Lê? É siriguela. Ah, siriguela. Mas você não acredita. Ela caiu a folha, mas tá saindo a siriguela. Vai sair a siriguela, é. Uhum, por isso que ela caiu a folha. A siriguela vai dar. Será? Dá. Seriguela é forte aqui. Ah, tá. Vai virar um arvrão. E aqui tem muita trançagem, ó. Tem bastante. Ah, então, e aí fica ela nascendo sozinha, acho que é a melhor coisa, né? Seriguela é uma beleza pra câncer. Olha lá. Ah, tá. Obrigado. Pra câncer. Tá bom. É a Dona Vita. Mas ela tá morando aí? Tá, ela tá morando ali. A senhora tá morando aí, Dona Vita? O que é aí? É o Chico Abeia. Ah, a senhora veio ficar pertinho da Alexandrina? É, você vê, né? É, você vê. O Dito conversou, não sei com quem, que falou... Ah, o homem que vende muda lá do lado do mercadinho do Alto da Ponte. É. Ele falou que a siriguela é uma beleza pra quem tem câncer. Pra quem tem câncer. Então, quando a gente precisar, a gente já tá sabendo. É. Obrigado, Dona Vita. Vamos lá aqui. Vou filmar, sim, senhora. E a senhora vai cantar umas modas pra mim. Legal. Ô, Alexandrina, o que é esses mandacaru aqui? Ai, esses mandacaru. Da onde veio isso? Esses mandacaru eu ganhei. É, porque você não tinha tanto. Não tinha tanto. A Bernadette que me deu. Que legal. A sogra da Arleide. Ela lá tinha um pé enorme, parecendo no sertão. Uhum. Daí ela cortou e mandou perguntar se eu queria plantar aqui. Nossa, mãe do céu. Que legal. Eu fui com tudo buscar, olha.
Aqui vai ser a chácara do Mandacaru. Do Mandacaru. E você sabe que tem a música do Mandacaru, né? Que canta lá no Ah, você vai cantar? Vai lá, vamos lá. Já que você chamou ela. É assim, ó. Mandacaru, quando enfulorar na cerca, é o sinal que a chuva chega no sertão. Toda menina, quando enjoa da boneca, é sinal que o amor já chegou no coração. Toda menina, quando enjoa da boneca, é sinal que o amor já chegou no coração. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Por que a música não sai da sua cabeça? Você já contou várias vezes. Né, ô, dia. Chico! Você gosta muito dela, né? Eu, mas a minha irmã saía atrás do namorado lá na Bahia, quando eu era mais nova, você né? E a Rita? É, eu e a Rita. É. Aí a gente saía na estrada cantando essas músicas assim. Alessandrina, você não tem vergonha de contar isso? Eu não! Seu marido tá ali do lado, você tem não, mais de 60 mas era anos. Naquele tempo. Hoje em dia a Alexandrina não tá cantando mais pra ninguém. Só pro YouTube. Hoje em dia não tá cantando mais pra ninguém. Ô Chico, essa coisa, ela cada dia que passa, ela toma roça toda. Quem, a Chaga? A Chaga. Deixa ela. E ela é linda. Não, ela é bonita. Eu deixo porque ela é muito bonita. Sabe o que ela é bom também? Porque ela protege a terra da chuva e do sol. E você sabe que ela é... Você já tomou chá dela? Chá não. Nossa, a Carol descobriu uma coisa que ela serve para um monte de coisa. E para inflamação de urina, infecção de urina, serve? Essas coisas. Eu não sabia. Serve o chá. E também para lavar a cabeça, para tirar caspa. Mas não tenho caspa, nem infecção de urina. Não, eu, caspa eu tenho. Ah, você tem? Eu tenho, mas... você sempre tá com mas lenço agora, na cabeça? Não, não é por isso. É vai porque esconder. Eu gosto de o lenço na cabeça. Não, fica mais bonita. É, eu não gosto... E eu acostumei com lenço na cabeça, não consigo ficar sem é igual lenço. Eu com o chapéu, né? Pois é. Sem o mas chapéu, o, é, sou eu. Na Bahia, a gente já usava lenço assim na cabeça. Na, que porque era? Os baianos, não sei porquê, sempre aquelas pessoas será que mais era coisa antigas, da África, assim? Eu acho que sim, pode sempre. Ser. A minha mãe, ela não saía sem um lenço na cabeça, mas de jeito do nenhum. Mas do próprio lenço já fazia rodia, não? Já, é... Pra não, carregar as coisas? Não. Coloca o lenço e depois e você depois faz a rodia. E depois faz a rodia com outra coisa. Isso, com outra coisa. É. A dona Bezinha também, ela... Eu já, acho que é já comum, é um né? negócio de lá da Bahia mesmo. A maioria daquelas pessoas... E é um pouco idosa já, bem velhinha, não saía, não levantava de manhã sem um lenço na cabeça, que é para proteger por causa da friagem. Interessante, entendeu? Né? É. E é assim, e vamos cuidar. E vamos. deixa eu tentar subir aqui, porque... A veinha subindo. A veinha subindo, olha. Vou mostrar ela. Olha a veinha. Isso aqui escorrega, viu, Cícero? É, eu não sei muito bem o que quer escorregar, porque... Olha o tamanho do pé de banana que saiu no cacho, ó. É? Será que vai vingar? Vai, vai. É. Aquele dali que eu achava que não ia, que ia cair. Ah. É. Mas eu não sei não, aquele ali tá meio esquisito. Não, mas ele vai, ele já tá engrossando, Chico. Duvido, Alexandrina. Mas Chico, você não duvide, porque eu já falei pro Valdomiro também. Você sabe que as bananeiras tava... Emperreada. Emperreada. Aí quando é um dia eu digo assim, eu acho que alguém tá de olho grosso na minha roça. Era o Valdomiro. Não, eu não sei. Daí eu peguei, fiz uma latinha com incenso e taquei o pau incensando na roça. Eu digo, vai saindo tudo que tem, vai saindo. E melhorou depois disso? E depois disso tá melhorando tudo, tá tudo ficando não, bonitinho. Não, eu tô sentindo, energeticamente sua horta tá mais gostosa. Tá mais, Chico. Ela tá com vontade de sair. Com vontade de sair. É. E eu acho que com a gente fuçando e mexe em uma coisa, mexe em outra, ela tá saindo. Não, mas esse negócio, essa da telha, eu vou te falar, eu fiquei... Mas eu quero essa terra, ainda não esqueci da olha, terra. Olha, sabe o que eu gosto muito? Essas folhas aqui protegendo a terra, porque elas protegem do sol e da chuva e ainda vai formando, estercando. Ainda vai estercando, então, por, eu falei pro o Valdomiro disse assim, eu vou varrer lá e vou jogar... E vou jogando tudo aqui, assim, que é bom. Pra... É bom. É. Aí depois a gente vai, tira essa terra aqui, ela tá estercada, exatamente. Né? Exatamente. É, é. Escuta aí a cinza do fogão de lenha, você usa. A cinza do fogão de lenha espalha. Eu ponho nas bananeiras também. No pé das bananeiras. No pé das bananeiras. Elas gostam. Gosta, gosta. Tem até batata doce ali, ó. Vocês já colheram batata doce daqui? Já. Já, né? Já, você já me deu até alguma, eu acho? Eu acho que sim. Acho que sim, acho que sim. Da outra vez, não foi? Acho que foi, sim. É foi, verdade, foi. Vamos lá.
Sim, senhora. Vamos aqui. Nós vamos fazer alguma receita hoje ou vai ficar no papo furado só? Não, vai fazer. Olha que bonito. Olha isso aqui. Olha aqui, ó. As suculentas. Suculenta, que o Valdomiro fez essa. Aqui é a arte do Valdomiro, ó. Ele fez aí. Ô, Valdomiro. É. Você tá me saindo um bom artesão, hein? E ele já fez pra um monte de gente. Já pediram. A Lani levou. Ah, é? A moça que veio aqui essa semana levou. Tá comprando quanto cada um desses? Não, eu tô fazendo as primeiras réplicas e dando de presente, né? Depois eu vou cobrar. Depois você vai cobrar. É. Quanto? Assim, uns 100 reais cada um? Ó, eu vou fazer 10 reais por cada gomo desse aqui. Eita, é barato, pô. É barato, é barato. É. E daí você bota o quê? Um fio velho de nylon aqui, né? Pra segurar? É, bota o fiozinho aqui pra segurar. Não tem segredo, né? Ô, Chico, olha Belê. A pimenta do México. Essa é a fortona? Eu não sei se ela é forte. Não, mas eu lembro que ele falou de uma fortona. Tá vendo que ela tá com... Não, acho que essa não é fortona, não. Tá vendo que ela tá com pimenta? Tô vendo, eu tá já vendo? Filmei elas. É. Pimentas maravilhosas. É. Uau. É. Você nem teve coragem ainda. Não, porque eu quero que ela amadureça. Ela vai amadurecer. Ah, você quer ela vermelha? Eu quero ela vermelha. Você gosta do vermelho ou não? Impressão minha. Não, eu gosto. Sim, acho que sim, né? Tem outro ali também, Chico, desse aqui, desse coxinho que eu fiz. Outro coxinho? Vou mostrar lá. Ele plantou alho no outro coxinho lá. Quer mostrar? Vamos lá, mostrar. Tá mostrando tudo hoje. Na verdade, eu vim aqui porque o povo falou assim, cadê a Alexandrina? Cadê o Valdomiro? Não, pois é, eu disse... Então eu vim mostrar que vocês estão vivos, estão bem. É, mas o povo perguntou assim. Alexandrina, o Chico abandonou vocês? Eu disse, não, é que ele tá viajando. Aqui é a jabuticabeira. E tem pimenta no meio, né? Ah, tem aquela pimenta. Tem aquela pimenta que cada dia... Olha, que ela é aquela sair, que ó. É colorida, né? É. Que dá uma de cada cor. É isso. Parece um, sei lá, uma abobrinha. Depois, olha lá o coxo. Aí. Ah, o outro coxo ali, que lindo. O outro coxo. Vamos lá filmar ele. E agora eu vou entrar, então eu vou montar o... O que você plantou aqui, Valdomiro? Alho? É, mas não nasceu ainda. Não nasceu ainda. Ah, o mesmo alho que você achou na rua? Não, esse daí foi outro. Esse aí foi outro. É outro. É. Escuta, você vai pegando o que você acha na rua, você traz pra casa, é isso? Meu irmão. Ué, é assim é também. É semente? É a semente. A semente eu trago, né? Olha, semente. Essa daqui tá cheia de flor, vai dar a goiabinha. Ah, é aquela. É aquela, é. É, não que sei o nome. Falaram o nome, a gente já esqueceu já de esqueceu, novo. Já esqueceu, de novo. A gente é um lerdo, né? Nossa broco senhora, e lerdo, é. Esquecido. Esquecido. Mas ela já tá cheia de flor, é pra dar, ó. Tá com um botãozinho, aí, né? Aí, ó. Olha que bonitinho. E aqui, depois que a gente mudou aqui pra baixo, ela cresceu que cresceu. Aí eu fui poder ela subiu, olha, tá vendo como ela tá subindo? Por que será que ela cresceu? Você joga resto de comida aí? Eu jogo casca de batata e pó de café. Pó de café. É. É, também assim, quando coloca um cimento assim do lado, sempre mantém um pouco de umidade, a raiz gosta, né? É, a raiz gosta. E lá em cima também tá bonita. Já cresceu bastante, né, Chico? Oh. Cresceu, ficou linda, sabe, né? Agora eu tiraria aquele lá de baixo, tá vendo? O quê? Aquele broto lá de baixo ali. Também, né? É. Porque senão atrasa não ela, sei. Né? Sei lá. Então depois você tira, né? Não, o Valdomiro já vai. Não, mas não quebra assim não, quebra. Não, corta direitinho. Lasca ela. Mas lasca machuca, gente. Lasca não machuca não. Eu corto com a serrinha. Ah, é? É, pode machucar. Bom, voltamos aqui. Agora a... fazer que nem... Voltamos a estaca zero. Fazer que nem o... coisa. Que nem o Murilo. Filme a minha... Olha, ai, linda. Que orquídea linda. Olha, Chico, esse ano ela é deu de assim. É de verdade? É de verdade. Nossa, tá. Olha, maravilhosa. Ela é de verdade. A Loi tá com uns 2 anos que o namorado da Loi me deu ela. E cada ano ela... Cada ano ela sai um cacho. Cada ano ela sai um cacho. Só que a Loi disse assim, e a minha que eu ganhei, por que que não sai nada? Não sai, mas eu digo assim, é a mão e você saber conversar com ela. E também tem o ambiente que ela tem, tá, tem um, né? Ambiente. Às vezes eu deixo ela aqui quando ela tá sem flor. Aí quando ela começa a sair o botão, aí eu levo ela lá pra cima. Hoje que eu trouxe ela pra aqui. Diz que elas não gostam também de lugar muito ventoso. Não, não, não gosta. Não gosta. Tem que ver onde que a Loi guarda lá, né? É no apartamento. É, então, acho que planta no apartamento. Você não achou nada diferente aqui? Sumiu o pau! Sumiu o pau do meio! Vocês botaram uma tesoura? Sumiu o pau do meio, foi! Valdomiro, vocês botaram uma tesoura! Colocou uma tesoura. Ficou maior aqui! Então, aqui, ó! Gente, a casa cresceu! A casa cresceu! Cresceu! Deus, aqui, olha só como é que é isso!
Aumentou, aumentou. Aumentou. Aumentou mesmo. Porque aqui, ó, eu tô esperando, né, que até o fim do ano... Ah, vem aqui. Aí, é, sim, eu tava aí, é. A festa de São Cosme ainda vai sair esse ano. Vai sair. Né? Vai sair, não sei quando, mas vai sair. Ah, depois das eleições. Que... Depois das eleições. É, depois das eleições. Porque o Alexandre quer vir. O Alexandre é lá de Pouso Alegre? Isso, é? É, acho que é Pouso Alegre. É, esse, é. Olha o carro da água. Legal. Aí, olha, e ficou não, grandão. Não, ficou muito legal. Ficou quem muito... que fez? Cachoeira e Valdomiro? Cachoeira a e Valdomiro. A dupla dinâmica. E a janela aqui, viu, Chico? O que que tem essa janela? A janela. Mexeu? Tirou tá ela, colocou ela pra fora. Ah, porque ela abria ela pra abria dentro. Pra dentro. Ó. Aí comia espaço daqui de comia dentro. Comia espaço e ainda batia na ah, porta. Pera aí, vou filmar você lá de fora. Vai ficar bonito você. Abre, isso, olha lá. Aí, ah, ó, agora tá sim. Vendo? Vai lá, fecha, fecha e abre. Aí, ó. Ficou muito legal, né? Olha assim, pera aí. Agora você abre aí pra nós. Agora vamos abrir, a porta da esperança. Abre a janela. Ei, tá vendo? A porta da esperança. Aqui é a janela da esperança. É, eu tô na esperança que vai, a gente vai fazer uma comidinha hoje. Foi, né? Né? Depois será que vai papo. Sair alguma coisa? Olha, ali, olha a minha planta lá como tá bonita. Tá tudo bonito, Chico, ali. Cê, vamos ali que eu vou mostrar. Vamos lá. Vou lá ainda, ah, peraí. Deixa eu jogar pra minha sandália. Que caixa de banana? Quase bom. Aonde? Ah, ali. Ah, aquele ali vai sair. Agora aqueles outros que ela tá botando o olho ali, não vai não. Esse vai sair. Esse vai dar. Você cortou o umbigo, não? Cortei. Cortou, né? É, eu cortei pra ela engrossar agora. É, diz que funciona, né? É. Eu, vamos lá, que eu vou mostrar aqui. Que você me deu uma batatinha. Eu? É, e eu não sei, eu plantei e ela nasceu e eu não sei o que que é. O que é, né? É. Vamos lá ver o que é. Onde eu tava... A batatinha do Chico Abelha. A batatinha. Você, fala um pouquinho aí. Para. Tá sentindo? Para aí. O que? Tá cartando o quê? O que aconteceu? Ela tá arrastando. Ah, comprou que nem galinha. Ai, olha a sujeirada. É não, mas eu não vou engalhar de casa. É folha de galo no pé. O que que você quer? Olha que essa flor é linda, é né? É linda, é. Isso e aqui ela acho tá que é linda. Íris. Hã? Acho que é íris que chama isso. É? Eu acho que é. Ô Chico, diga. É essa daqui, ó. Ah, isso aí. É, o que que é isso aí? Eu acho que é caruru do reino. Caruru. É pra você comer igual a hora pro nós. É uma batatinha. É uma batatinha, ah, é. Mas uma batatinha toda irregular. Isso, assim. Isso. Ela não é redondinha. É, parece. É, parece. Parece macaquinho. É, não isso. Parece macaquinho. É, batatinha do reino. É, caruru do reino. Caruru do reino. Então, foi meu irmão que me deu. Aham. Uh-huh. E você vai comer igual a hora pro nobis, ah, isso aí. Ah, tá. Então ele vai, ela vai crescendo. Ela vai trepar em algum lugar aí. Ah, tá. Se você gostar dela, né? Mas olha o lugar que você plantou aí, pelo amor de Deus, né? Não, mas embaixo tem esterco. Tem mesmo? Tem, eu coloquei. Porque se não areia... botar, ela não vai, não. Não, eu coloquei areia preta. Ah, bom. Senão ela não vai, é, não. É, eu coloquei um. Ó, a Alexandrina é toda orgulhosa da hortinha dela. Nossa, as plantinhas. Deixa eu coisar minha saia, senão eu vou pisar e vou cair. Aí acabou. Aí acabou. Oi? Olha a cabaça aqui. Que cabaça? Aqui. Ah, olha aí, só. Ó, tá vendo uma lá? Tô lá vendo. De baixo? Não é bem a época dela, né? Não. Não, mas ela tá aí, né? Ela tá indo. Olha aí, olha. Muito linda, né? Tá vendo como tá bonito? Tá muito lindo. E tudo. Aqui é... Já, é... Aqui é uma caixa d'água. Não, aqui ah, é aqui. Fava. Fava. É. E daqui uns dias já vai dar. Nossa, ela vai tomar tudo aí. Sério? Não, mas eu coloquei ela aqui pra ela ir pra lá mesmo, assim. É, é. De repente ela vai buscar aqueles canos ali, né? Então, se lá ela for, daí eu vou entortando o bambu pra o ela bambu fazer um negócio ela pra aqui. Lá, né? Pra levar ela pra lá. Tomatinho. Tomatinho, já tirei um bocado de tomatinho aí. Ah, já? Já. E tem bastante. Eu tô querendo pegar... Aí, deu. Tá vendo? Ok. Olha a coisa vermelha. A chaga vermelha. E eu falando acho... lágrima de Cristo, nada a ver. Não, tem nada a ver. Ah, é que eu não lembrava o nome lá embaixo, é Arruda. Arruda. Arruda você vai espalhando para as olhas, né? Eu vou espalhando. Hoje eu plantei ali embaixo, Arruda. Esse incenso que você espalhou aqui para tirar o olho gordo, o que, que você coloca, Alexandrina? Foi o Alexandre que me deu. Ah, você não ele sabe o que ele já veio é. Preparado. É várias coisas junto? É várias coisas junto, é. É. Aonde você acha ele é no... Na casa do centro de um banco. Tá certo. Olha lá. Olha o canarinho. O canarinho no espelho. E lá. Eu queimo muito também aquela fumacinha. Fumacinha. É.
Olha lá quem tá vindo ali, olha. Olha lá a mocinha chegando. Olha. Quem que é esse? Ei, bom dia. Bom dia. Quem que é? Ah, você veio ver o Chico? Não. Quer que ela você falou, ela está descendo. Ela está descendo, não falou do Chico, não. Ah, toda bom dia. Apertadinha. Você vai dar bom dia pra mim hoje, não? Hoje ela deu. Bom dia. Com a mão mole, mas deu. Ela, ela Chico, quer segurar na minha mão, Jussi. Bom dia, Carol. Bom dia. Oi, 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 oi. Ei. Bom dia. Ah, ela quer ver a câmera, né? Olha a vovó na câmera lá. A vovó e a mamãe, olha lá. Olha lá, outro. Olha lá. Ah. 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 É, porque... Sai daqui, Tulipa. Sai daqui. Ali eu plantei arruda hoje. Então. É uma mudinha de arruda. Mas você planta em lugares estratégicos, não? Eu planto. Aonde que tá? Ah, aqui, é, aqui, aqui. É. Aí aqui. Eu coloquei um pouquinho de terra preta debaixo também. É tudo pra... Pra segurar, então, as, coisas segurar ruins. As coisas ruins. Que não entre na sua casa. Segurar não, afastar. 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 Não quer segurar nada. É segurar nada. Show, show. Tá certo. Olha lá, gente, o canarinho, olha só que doido. Ele fica... Ele fica no carro, olha. Só falta arrancar. No espelho do Valdomiro também, ele faz isso? Também. Mas no do Rodrigo, é preciso ele colocar até saco plástico quando ele chega aqui. Não sei o que é pior. Que ele fez, mano. Ah, talvez o espelho dele seja melhor. Ah, é? É, reflete mais. O meu tá sujo de barro. Olha aqui, ó. A galinhazinha que tá. Olha lá, ele ali. A galinhazinha saindo. Vai sair putinha ali. Ah, olha lá. É a ganizezinha. Uhum. Ela saiu pra comer. E o Valdomiro fez essa casinha aí. Gente, o ovo dela é grande, né? Então, menino, é. Nossa senhora. Eu não sei como... Como é que buraco aguenta? Olha ela. Olha lá, ela tá ali. Ela levantou pra comer, ó, e daí ela volta pro ninho. Tem duas. Ué, arrumou mais uma? O Valdomiro ganhou mais uma. E elas não atrapalham. Galinha, arrumaram duas. É, tá querendo parar e arruma mais, não, né? Não, mas é que ela não prejudica ela não prejudica as plantas. É. Não cisca assim pra arrancar, nem pica nem na bananeira. Não, elas não mexem na bananeira. Você viu lá a garagem? Nossa, não, não vi nada. Gente, tem tanta coisa nova aqui. A gente não vai fazer comida? É, não sei, você que é a cozinheira. Eu sou. Vamos, né? Eu sou o perguntador, só. Aí, Chico. Nossa, ficou muito chique. Ficou, não ficou? E ele vai fechar ali atrás pra fazer a piscininha dele, né? Ele vai fazer o quartinho dele ali. Não sei ficou quando, muito bom, Alê. Mas vai. Muito bom. Alê, você sabe de uma coisa? Você plantou mandacaru ali embaixo. Eu plantaria um pé de limão cravo. Alguns pés de limão cravo ali também. Então, eu tenho lá. Tem? Tem um pé de limão cravo. Tá crescendo? Tá crescendo. É. Só que ele é meio lento. Tá emperreado também. Lento. Eu coloquei agora aquela areia preta. Porque ele é bom, sabe por quê? Uhum. Essa areia preta que chegou do essa do daí que eu trouxe. Terra vegetal. Uhum. Então, porque o limão cravo, ele é uma seca boa também. É, então, eu plantei, só que... Só que chama o vizinho, né? Na hora que tiver dando limão, a vizinhança adora, né? Tem isso? É lógico. É. Mas não é desse. Ela coisou aqui, esse daqui. Desse daqui que ela. Não, mas é que ali se plantar na seca, a mão já fica fácil de pegar, não, né? Mas ela não tá junto da seca. Ele não tá junto da não, seca. Mas não, mas o galho dele vai. Ele vai pra fora. Essa, mas tem que dar um pouco pros outros também, não, né? Não, eu não faço questão. É. Se tiver muito, eu não faço questão. Misericórdia. E tem, né? Hum? E tem, né? Não tá pisando o vestido, não? Então, menino, Alessandra, acho que você está encolhendo de tamanho. Eu acho que sim. Mas é a idade. É, né? Mas a idade acontece isso mesmo, é. É a idade. O que você está fazendo? Hã? Ele está molhado. Aonde que está molhado? Ela quer brincar com a avó. Para a senhora não entrar, não, a senhora está com o pé sujo. Não, mas eu limpei o pé. Vem. Onde você quer levar a avó? Mas olha aqui, ó, meu pé, eu estou descalço. Ô, Alice, onde você quer levar a avó? É. Põe o chinelo ainda da ordem. Ih, essa aí vai ser boa. Mas daí, ó, tem que tirar a lama, tá cheio de lama. Me empresta o seu sapato. Fala não, que ela tira a lama. A bundinha dela. Vem aqui, Alice. Vamos, filho, vamos fazer isso. Eu vou mostrar o... Tio, vem. Ah, o tio vai trabalhar agora. Tá chamando o Chico pra brincar, vó. O tio vai trabalhar agora. Depois que eu trabalhar, a
Aí a gente pode brincar um pouquinho, Alice, tá bom? Brincar de esconde-esconde. Ela quer brincar de esconde-esconde? Ela brinca e ela conta até o 10. Ela conta até o 10. Mas tem que ter alguém, né, pra se esconder, né? Vem, Alice. Olha lá o olhar dela. Bom, vamos à nossa receita de hoje. Vamos que interessa agora. Aliás, são duas receitas, né? É? São duas receitas. São duas. O que você vai mostrar pra nós, Alê? Não, agora eu vou montar o coisa que eu desmontei pra lavar. O coisa? O moinho. Moinho. É, o moinho. Então, mas qual que é a receita? A receita é o mingau de arroz, que é o mingau que as crianças comiam quando era pequena. Uhum. Eu fazia para as crianças. Crianças. As minhas crianças, a Ló e a Leide. Às vezes não tinha... Não, naquele tempo não tinha, assim... Tinha, mas a gente não tinha dinheiro para comprar o... todo dia. Então, como eu comprava o arroz, eu mesmo moía o arroz para ficar mais fácil. É arroz branco, passado nesse moinho e faz o mingau. Você falou, tinha, mas não tinha dinheiro. O quê? Às vezes, assim, tinha que ir na cidade comprar a farinha de arroz, arrozina, que chama. Ah, entendi. Mas arroz... aquele embalado, né? Isso, é. Ah, mas aí é caro. Aí, né? É caro e... Vem muitas coisas ali dentro, não é o arroz puro. Não é puro. Não, não é puro. E esse daqui a gente sabia que... Que era puro. Era puro e lá em casa não faltava. Esse arroz era mais fácil de fazer. Mas não faltava porque vocês compravam, não porque, porque vocês plantavam. Não, né? Não. Lá não dava pra plantar arroz, não. Plantar arroz, lá não. A gente plantava milho e feijão. Aí tinha. Milho e feijão tinha. Tinha muito. Tinha. Olê, você tava falando ontem pra mim que você foi criada com leite de ovelha? Com leite de ovelha, é. Será que isso deu alguma diferença no seu... Eu acho que sim, né? Porque o leite... Era um leite puro que a minha mãe tirava. Todo dia tinha muita ovelha. Aí ela já tinha aquele curralzinho de prender. E os borreguinhos pra não mamar, ela colocava uma mochilinha. Ela fazia no focinho, é. Ela mesmo fazia daquelas roupas velhas, calçadinhas, essas coisas. Ela mesmo fazia aquelas mochilinhas e deixava só os buraquinhos do nariz para ela respirar. Aí, quando era de manhã cedo, a minha mãe ia lá, tirava o leite. Era muito leite. Aí tirava para cozinhar, para a gente tomar aquele leite de ovelha. Olha, mas então, esse era no tempo que a sua mãe não estava com o seu pai, né? Não, e já estava saindo, não estava mais no sisal, no motor. Não, ainda estava. Ainda estava no sisal e a minha mãe ainda estava junto com meu pai. Ah, estava junto ainda. Ainda estava junto com ele. Eu lembro, assim, e as minhas irmãs... Você lembra, mas você tinha 3 anos, Alexandre. Tem coisa que eu não sei por que ficou na minha cabeça, sabe? Que tem hora que eu paro assim pra pensar, eu digo assim, ah, lembrei daquilo, assim. Eu lembro de quando era roça lá, o jeito que era roça, lá do Zé Moreira, que ele tinha 5 fazendas. Quando você era criança. Quando eu era criança. Antes de morar com eles, antes com Dona Sinhá e seu Zé Moreira. Antes de morar com eles, é. E você era muito criança. Eu era muito criança. E como é que lembra, né? Como é que lembra? Eu acho que não era coisa boa, né? Que ficou na cabeça, né? Quer contar, não? Não, tem coisa que não dá pra... Não quero contar. Não quer contar. Não, não. Mas tem coisa boa desse tempo? Desse tempo tem, assim. Quando a minha mãe era... O meu pai era quem... cortava o sisal, mais os meus outros irmãos, e a minha mãe é que estendia a fibra. Tá. Aí ela estendia a fibra, e o Zé Moreira chamava ela, não sei porquê, que ela, mesmo assim, doentinha, às vezes ela tava doente, ela gostava de cantar, ia estendendo a fibra, assim, e cantando. Aí o Zé Moreira colocou o apelido dela de Morre Cantando. Morre Cantando. Morre Cantando, é. Sabe, assim? E a minha mãe, com a Didi, era quem tomava conta de mim, eu com 2 chupetas na boca. Duas? Que uma não bastava. Uma não bastava. E eu gostava de chupar uma e ficar enfiando a outra dentro do nariz. Você lembra disso, lembro. Alexandrina? E a chupeta, como? A chupeta era tipo assim, uma bolinha assim, com uma coisinha, e tinha uma pita assim que a gente apertava, fazia pite, pite. Inovação, eu acho que ainda existe dessas chupetas. A criança chupava e ainda fazia um barulhinho. Ainda fazia um barulhinho, é. E eu com aquela roda, colocava, acho que por isso que eu tenho a boca grande, que eu colocava a roda toda dentro da boca. Foi aumentando muito a boca. Foi aumentando muito a boca. Olha, mas me fala uma coisa, o leite de ovelha,
O que que seu pai e sua mãe faziam com esse leite? Eles vendiam, faziam queijo? Não, ou só não, dava pros filhos? Só era pros filhos e pros vizinhos. Porque a ovelha não dá muito leite, né? Mas era muita ovelha. Era muita não ovelha. Tirava só um pouquinho. Tirava de várias. Um balde. É, e era, como era muita ovelha, e o, se o, a ovelha, quando ela é boa de leite, e lá sempre teve muita comida para as ovelhas. Fartura. Quando ela é boa de leite, não, é, tem que tirar, porque senão dá febre. Ah, tá. É, dá aquela febre no ubre. E até estoura, assim, os bicos, sabe? Sei. É que nem a gente. A gente, quando a gente, mulher, tem muito leite, tem que, estoura, tem que tirar, porque senão estoura. Uhum. Estoura os bicos do peito. É, então, daí o seu Zé Moreira mandava ela tirar e como... Mas pera, as ovelhas eram do seu pai ou Zé Moreira? Era dos dois. Ah, eles criavam de ameia. De ameia. Se, é, sempre nascia dois. Aí um era dele, outro era do meu pai. Nascia dois? Sempre nascia. Ah, é comum nascer dois? É comum nascer dois, é. Ah, eu sabia. É, uhum. Eu tinha uma sorte assim dada por Deus, que depois que eu fui para aquela casa lá, que a gente foi lá filmar mais o Raimundo... É, e lá também a gente criava muita ovelha. Isso depois de casada, depois, com todas as filhas praticamente, todo, né? É, e aí, ó, o pai das meninas também criava ovelha. Só que não era muita, porque a roça era pequena. E ela, a Leide também foi criada com leite de ovelha. Ah, é? É, porque ela não se deu com leite de vaca. E ovelha se deu bem. E a ovelha se deu bem. Com leite da ovelha se dava bem. Porque geralmente eles costumam dar de cabra, né? De cabra, aham. Uhum, mas não tinha de cabra. Tinha. Tinha o vizinho lá que tinha. Quando não tinha de ovelha, dava leite de cabra. É. Ah. Mas é que a cabra é mais difícil para tirar o leite. Ela é mais chatinha? Ela é mais chatinha. É. Tipo assim, ela dá coice, tem umas dela que dá coice. Dá coice? É, na hora de tirar o leite. A tem ovelha não. Não, a ovelha não. Não a precisa ovelha... nem amarrar o pé, não. Não, não. Às vezes a gente amarrava assim, mas era judiação. O seu Zé Moreira não gostava que amarrasse. Que amarrava. É. Às vezes levava uma... Se tivesse um menininho assim, aí levava e ele segurava o leite e a minha mãe ia tirando. Ah, então... um segurava o... Ah, eu tirei também. O balde? Eu cheguei a tirar o leite de ovelha. Escuta, Lê, o leite de ovelha, eu acho que ele é mais gordo. Ele é mais gordo, é. Mas o da cabra ainda chega a ser mais. O da cabra? O da cabra é mais. E o da o de ovelha é muito gostoso. É gostoso. Não tem aquele cheiro forte. E o da cabra tem. Cabra, né? Uhum, e o da cabra tem. Principalmente quando a cabra fica junto do bode, aí... Isso, aí é que fica, aí fica meio fedido, forte. Né? Outro dia, sempre passa assim, dia de domingo passa no Globo Repórter. Uma fazenda assim, cheia de ovelha. E agora tem uma raça assim que é. Elas são preta e branca. Sim. Mas de raça, só. Aí, quando o fazendeiro tem condições, cria só aquela lá. Tá. Só aquela. Deve ser raça. Ou pra lã ou pra leite, né? Ou pra leite, é. E você assiste Globo Rural? Eu assisto. Só pra eu ver as coisas da fazenda, assim, de roça. Ah, não é porque você quer ter uma fazenda um dia? Não, fazenda eu não quero não, porque eu não tenho condições. Mas eu, se eu pudesse, eu queria uma roça com ovelha dentro. Eu queria. Olha, não é impossível, Nossa né? Nossa Senhora. Quando a gente vai daqui para São José, que eu digo que tem aqui não é São José. Tem ovelha, né? Tem ovelha, tem bode. Ai, eu passo ali, ó, de olho duro. Olho duro. Eu gosto de olhar, gosto de ver as ovelhas. Tanto numa fazenda... Tanto aqui como desse lado, sempre tem ovelha. Uhum. Aí eu fico lá. Eu tinha vontade do. Eu adorava criar os cabritinhos enjeitados, assim. Que a gente, quando eles enjeitam. Você gosta dos enjeitados? Eu né? gosto, assim, dos borreguinhos enjeitados. É. Não, tipo assim. Quando ele nasce, a gente não pode pegar no rabo, assim, na Sei. Parte do rabo. Porque a mãe sente o cheiro da mão da gente e... Aí rejeita. E rejeita, começa a chutar. Olha. E eu tinha uma sorte de fazer isso. Às vezes eu já queria criar, eu já pegava porque eu queria criar dentro de casa. Você queria criar eu em casa. Eu queria criar dentro criança de casa. Criança adora bichinho, né? Não é? É. E tem, mas é difícil agora ter fazenda assim, né? Ninguém vai querer me dar uma fazenda assim. Você quer que caia do céu, eu né? Não, eu não aguento mais trabalhar assim. Escuta, Lê, o leite da ovelha de novo. Ah. Fazia queijo também? Não, porque a gente naquele tempo não sabia fazer queijo.
Mas não tem os matos que você joga, joga limão, tem os matos que você joga. É, mas a minha mãe não fazia não, sabe por quê? Porque a minha mãe também... Mas então consumia tudo? Consumia tudo, dava pros vizinhos. Ah, dava pros vizinhos. Pelo que você tá falando, tinha muita ovelha, vocês não iam conseguir tomar todo o leite. Não, não, mas é que, como assim, dava pros trabalhadores. Tá, entendi, quando tava ajudando ali. É, vivia ele e... Colocar, fazia aquele pirão e dava para os trabalhadores tomar o café da manhã. Porque se deixasse ele num canto, ele ia coalhar. Ele ia coalhar. Devia ficar gostoso também, né? É, gostoso. Mas como a minha mãe não tinha tempo, também não sabia fazer queijo. Não fazia. Aí o leite, a dona Sinhá fazia muito requeijão, não era queijo. Era requeijão, porque ela tinha outra fazenda com gado e ela fazia muito requeijão. Com leite de ovelha? Não, com leite de vaca. Aí era de vaca. Eu cheguei a fazer muito também o requeijão. Pois é, esse requeijão um dia que eu queria ver você fazer, né? Mas cadê o leite? Pois é, tem que arrumar muito leite. Tem que arrumar muito leite. Tem que esperar ele vários dias, né? Tem que esperar ele de um dia para outro, dependendo. Se tiver calor, é um dia para o outro. Se tiver mais frio, é dois, três dias. Daí eu fazia muito requeijão, mas ela. Só que ela também fazia em casa e ela tinha a desnatadeira que ela já mandava levar para lá. Separava a manteiga. Já, né? Separava a manteiga. Falar nisso, eu trouxe manteiga para você hoje. E ela levava para a desnatadeira. Tá. Ela levava não, eu que ia levar, né? Eu montava no jeguinho e ia levar. Eu tô assistindo, tem uma novela das seis que... Como se chama? Como que é o nome da novela das seis, Valdomiro? Não tá aí. Hã? Mar do Sertão. Mar do menino, Sertão. Tem o jegue com... Eu assisto, tem o jegue com caçoá, tem aquele... Tudo da Bahia, assim... Eles gostam de xingar uns aos outros. Ah, é? É. Então você adora essa parte. Nossa, né? Eu adoro. Tem a roça. Como é que ele xinga? Às vezes o marido briga com a mulher, daí ela fala assim, eu dou muita risada, que ela fala assim, que essa peste quer fazendo aqui? Ela xinga. E ela é um pouco brava, né? É, parecida com alguém que eu conheço, né? O que essa peste tá fazendo aqui? Sai daqui, peste! Aí eu dou muita risada com ela, porque ela faz isso. Ela xinga o marido. É na Globo, não? É na Globo, é. 6 horas, todo dia 6 horas, agora eu assisto ela. E passa o jeguinho com... Caçoá. Com caçoá, aquele chapéuzinho, o ator que passa com coisa. Tem aquele chapéu de couro redondinho. Redondinho, né? Isso, é. E xinga, xinga. E ele é todo atrapalhado. E você ri, dá risada. Eu dou muita risada. Dou muita risada dele, porque ele é todo atrapalhado. É coisa da Bahia mesmo. Aí a novela é na Bahia mesmo? Eu acho que ela foi filmada assim no Nordeste. Algum lugar do Nordeste, porque tem o Mandacaru, tem tudo do sertão. Tem o jegue puxando o caçoá. Espera aí, não é essa. Você tá montando um moinho, né? É. Esse moinho parece que eu conheço ele. Esse moinho foi o Chico Abelha que teve. Ah, é? É. Então deve ser isso. Deve ser. Primeiro essa parte aqui. Depois... É que eu moí colorau aqui. Então, mas pra cada coisa tem um jeito diferente de montar, não? Não. Não, tem que apertar. Sabe? Mas é sempre... Ah, apertar mais ele fica mais fininho, é isso? Isso, é. Ah, entendi. É. Vamos ver aqui. Valdomiro fez um lugar decente. Valdomiro fez aqui um lugar colocar. Decente pra ele. Isso aqui é marido, hein, Alexandrina? Você deu sorte na vida. Não, hein? É verdade? É. Aliás, você tem muita sorte. Um tombos empurrão vai longe. Lembrando do dia que a Alexandrina não tá xingando, que a Alexandrina é igual a mulher da novela. Xinga também. Esse caba da peste. Essa peste. Ai, ai, vamos ver se eu... E aí você já vai botar o arroz cru aí, né? É. É isso mesmo? Isso. Olha, eu vou no banheiro, porque desde que eu cheguei, já faz você já quase no uma banheiro, hora... Eu tô... né? Vai lá. E eu esqueço, a gente começa a conversar, eu esqueço. Não, você me dá licença um pouquinho? Pode ir, fica à vontade. Obrigado. Vamos pros comerciais já que a gente volta. Vamos pros comerciais. Senão a gente vai ficar o dia todo aqui conversando. Ah, fica. E a comida não vai sair. Nossa.
Tá aguentando fazer aí? Eu tô. Nossa. Isso é tão fraco. Não sei, faz uns... Faz uns 50 anos que você não mexe com isso? Não. O moinho agora, de vez em quando, eu faço alguma coisa assim.